Amazing. Uau, ganhei R$1.000. Veja isso, saquei R$1.500. Por que todos vocês têm dinheiro e eu não? O jogo que você baixou é o Slots for Bingo. Não. Então você baixa e experimenta. Uau, é verdade, há um bônus de R$500 para baixar o jogo. No Slots for Bingo, você não precisa recarregar e é fácil obter grandes ganhos. Quanto você ganha? Nós pagaremos diretamente ao seu Nubank. Baixe agora através deste vídeo, você pode ganhar um bônus de prêmio de R$1.000. Cool. Uau, ganhei R$1.000. Veja isso, saquei R$1.500. Por que todos vocês têm dinheiro e eu não? O jogo que você baixou é o Slots for Bingo. Não. Então você baixa e experimenta. Uau, é verdade, há um bônus de R$500 para baixar o jogo. No Slots for Bingo, você não precisa recarregar e é fácil obter grandes ganhos. Quanto você ganha? Nós pagaremos diretamente ao seu Nubank. Baixe agora através deste vídeo, você pode ganhar um bônus de prêmio de R$1.000.